Salve, salve, YouTube. Aqui é o original Matheus Pinguim, a.k.a. DJ Pamplona. Amante da cultura musical jamaicana, sound system, reggae, dub, dancehall, dubstep, tudo mais que surgiu dessa raiz. Esse é o canal onde eu lanço as minhas produções e me comunico com você aí, ó, que também se interessa por esse assunto. Gosta de música nova e muita informação. Além da música e de todos os artistas que eu produzo, também faço vídeos como esse, registrando a história, propagando a cultura e os ícones dessa cultura que tanto nos influencia. E para fortalecer essa corrente, você pode curtir o vídeo, comentar fazendo alguma pergunta ou sugestão e também se inscrever no canal para receber mais vídeos nessa pegada. E no vídeo de hoje eu vou falar sobre um cantor que teve a vida curta, não teve tempo suficiente para chegar no grande estrelato do dancehall, mas foi um grande hitmaker nos anos 80 na Jamaica. Mas antes vamos situar o que acontecia na Jamaica nos anos 80. Bom, a Jamaica sempre foi um país pobre, com muitos problemas sociais e por isso também muita violência. E naquele momento, além do problema com tráfico de drogas, guerra de facções, milícias, todos esses problemas que a gente conhece também no Brasil, ainda tinha uma disputa sinistra entre os dois maiores partidos políticos da ilha. Era o Partido Capitalista apoiado pela CIA de um lado, o Partido Comunista apoiado pela União Soviética do outro, e todos apoiando as narcogangues por debaixo dos panos, trazendo aquele problema de violência contra a própria população. E os artistas também acabaram sendo afetados por esse clima de guerra e violência, alguns se envolvendo com crime, assassinatos. Quem não queria estar envolvido com isso tudo acabava se mudando, ou para a Inglaterra ou para os Estados Unidos. Entre esses artistas que mudaram estavam Fred McGregor, Sista Carol, Supercat, Nitty Gritty. O Nitty Gritty era um cara com um dom incrível, ele era capaz de segurar o baile lado a lado com os grandes cantores, que usavam mais melodias, e também lado a lado com os grandes toasters, que eram os caras que faziam mais rimas. E ele fez muito sucesso no Sound Systems bem no momento em que surgiu o dancehall, no final dos 80 e início dos 90. Vários desses toasters acabaram virando estrelas da música pop mundial. Chaba Ranks, Chaka Demos, Voodoo Banton. Mas infelizmente o Nitty Gritty não vivenciou essa grande explosão do dancehall mundial. Por causa de uma briga, ele acabou sendo assassinado dentro de uma loja de discos em Nova York. E ele brigou com dois irmãos, também artistas jamaicanos. Você sabe quem são? Comenta aí se você conhece essa história. Você que não sabe, fica aqui comigo que eu vou te contar tudo. Aproveita e já segue aí meu canal, curte o vídeo, divulga pros amigos e deixa aquele fai aí no comentário se você tá me acompanhando até aqui. Seu nome é Glenn Augustus Holness, nascido em 1957 em Augustown, parte de Kingston, Jamaica. Segundo filho de 11 irmãos, pais cristãos, ele começou a cantar desde criança no coro da igreja. Quando terminou o colegial, ele queria estudar elétrica, mas a cena musical jamaicana estava fervendo e ele queria fazer parte daquilo. Começou a cantar em uma banda no início dos anos 70, chamada Soul Lights, mas foi só no início dos 80 que ele gravou seu primeiro single como Nitty Gritty. E quem produziu esse primeiro single foi Sugar Minot, que tinha o seu selo Black Roots, e também o Sound System Ultimate Promotions. Era um projeto que visava juntar a molecada nova, dando oportunidade e descobrindo talentos. Talentos como Garnet Silk, Yami Bolo, Daddy Freddy, Tenor Sol. Esse último formou grande dupla com o Nitty Gritty, colocando o Sound System Ultimate Promotions na boca do povo. Mas o sucesso do Ultimate Promotions foi interrompido quando Sugar Minot decidiu se mudar para a Inglaterra. Então os cantores tiveram que buscar outros Sound Systems para poder seguir trabalhando. Foi quando um cara chamado Lloyd James, a.k.a. Prince Jammy, encontrou com o talento de Nitty Gritty. Jamie é o grande produtor musical e precursor do estilo reggae digital, que antecedeu o dancehall. Se você não conhece essa história, pode procurar no vídeo Cultura Sound System completo, que eu conto um pouco mais. Foi em 1985 que aconteceu esse encontro, bem no ano que Jamie lançou o Under My Slant Tan. Dos quatro primeiros singles lançados por eles, foi sucesso naquele ano. E no ano seguinte, veio o primeiro álbum do Nitty Gritty, Turbocharged. Bom, como eu falei no início do vídeo, a onda de violência vinha crescente na Jamaica desde o fim das eleições de 1980. Naquele ano de 86 já era uma guerra civil insuportável, e quem tinha chance de sair de lá metia o pé. Então, no mesmo ano de 86, o Nitty Gritty vazou para a Inglaterra, onde estava o Sugar Minot. Lá ele cantou em vários Sound Systems, mas ficou bem forte no Sir Coxon Sound, também citado no vídeo Cultura Sound System completo. Só que no ano seguinte, 1987, ele decidiu se mudar para Nova York, onde o dancehall estava fervendo. Vale lembrar que a Jamaica é muito perto dos Estados Unidos e tem uma comunidade jamaicana enorme. Ele chegou em Nova York em 87 e já lançou um álbum no mesmo ano, General Penitentiary, e em 88 o álbum Nitty Gritty, ambos produzidos por Philippe Smart, produtor jamaicano que morava por lá. Nitty Gritty passou a ser famoso agora também então em Nova York, onde a cena Sound System era muito grande. Ele lançou vários singles e seguia bem na carreira, até que a onda de violência afetou a sua vida mais uma vez. E o primeiro a morrer foi seu amigo Tenor Sol, e sua morte foi registrada como se fosse por complicações depois de um acidente de carro.
mas muita gente acreditava que ele tinha sido assassinado. Nitty Gritty lançou então a música Who Killed Tenor Saul? Ele já suspeitava quem teria feito. Em uma tarde em 1991, Nitty Gritty estava dentro de uma loja de discos, Super Power Records, que ficava na Church Street, Nova York, quando outros dois cantores jamaicanos em ascensão na cena desse hall entraram na loja, Super Cat e Junior Cat. Os caras eram gangsters nessa época, traziam essa herança da vida dura na Jamaica e geral andava armado. Depois de uma discussão, Nitty Gritty sacou a arma e tentou atirar no Junior Cat, mas a arma falhou. Foi quando o Super Cat sacou sua pistola e matou Nitty Gritty. No fim de tudo, o Super Cat se safou como legítima defesa e acabou ficando ainda mais famoso, virou um superstar nesse hall. E ali acabou com a vida de um grande artista que acabou sendo esquecido e ficando mais underground. Existem duas versões diferentes para essa briga entre eles. Uma diz que o Nitty Gritty acusava o Junior Cat de ter matado o Tenor Saul. E aí o Junior Cat ameaçou o Nitty Gritty quebrando o vidro do seu carro. E na outra versão, o Nitty Gritty teria emprestado o carro pro Junior Cat, que chocou o carro num acidente, quebrou os vidros e não queria pagar pelo conserto. De qualquer forma, tinha uma coisa envolvida aí com o carro na treta deles. Bom, essa é a história do grande Nitty Gritty. Obrigado por ter ficado até aqui. Comenta aí se você já conhecia essa história. Pode fazer uma sugestão, pode fazer perguntas. E se você curte esse assunto, siga-me!